E aí, gente? Traumatizados? Vou estudar aqui porque tá com dificuldade. Não, aqui na hora. Traumatizados ainda, gente? Sim, professor. Pouquinho bom, viu? Agora eu pus para gravar. Bom, gente, vamos fazer assim então. Vou dar uma recordadinha para vocês e aí a gente vai para os exercícios, pode ser? Pode. Pode, então vamos, então. Bom, então vamos lá, gente. Estávamos falando de diluição química, não é? E aí, sobre a diluição química, a gente aprendeu o que que é um soluto e o que que é um solvente, né? Bom, nessa solução eu tenho soluto e tenho solvente. O soluto geralmente é o que está em menor quantidade e o solvente é o que está em maior quantidade, tudo bem? Bom, então quando que eu tenho uma mistura eficaz, efetiva entre soluto e solvente? Quando eles têm as mesmas propriedades intermoleculares, ou seja, eles têm as características de polaridade próximas ou de apolaridades próximas. E é segundo aquele momento que a gente falou, que semelhante dissolve semelhante, não é? E aí, quando que a gente tem moléculas polares? Quando que a gente tem moléculas apolares? Primeiro, moléculas muito polares são as iônicas, não é? E nós temos também as covalentes polares. Quando que eu tenho uma molécula iônica? Geralmente, quando eu tenho um ametal. Ligado com um metal, certo? Tranquilo? Aí eu tenho uma ligação iônica. Quando eu tenho uma ligação covalente. Quando eu tenho ametal ligado com ametal, ou ametal hidrogênio, tudo bem? Ametal ligado com ametal, certo? Bom, por que que na ligação iônica eu tenho uma coisa muito polar? Porque o metal, ele quer doar elétrons, né? E o ametal, ele quer ganhar elétrons. Então, basicamente, vai ficar assim, ó, gente. Quando eu tenho, exemplo, um metal, que é o sódio, mais o cloro, que é um ametal, certo? Então, o sódio, ele tem muita capacidade de doar o elétron. Então, ele vai meio que jogar o elétronzinho lá para o cloro. E o cloro, por ser ametal, ele tem a capacidade de captar. Então, eu vou ter uma carga positiva do sódio e uma carga negativa do cloro. Então, eu vou ter uma substância muito polar, tudo bem? Bom, e também nós temos moléculas não iônicas, que são as de ligação ametal com ametal,
que elas podem também ter características polares. Vai depender do quê? Do tipo da ligação química covalente que existe entre elas, né? Lembrando lá da faixa de eletronegatividade, né? Fui ontem no Clube Brasil, né? E só comi pão hoje, né? Então, quem tem capacidade de captar muito elétron, que tem a eletronegatividade muito grande, é o flúor. E o que tem menor eletronegatividade é o hidrogênio, tudo certo? Então, quando eu tenho uma ligação, por exemplo, entre flúor, que tem uma alta eletronegatividade, e o hidrogênio, que tem uma baixa eletronegatividade, o elétron vai se concentrar no flúor, certo? Então, eu vou ter dessa ligação química covalente. Então, eu vou ter um momento de polo aqui negativo e aqui um momento de polo positivo, tá certo? Então, aqui, ó, eu posso considerar que o HF é polar, assim como a água, ó. A água é a ligação hidrogênio, oxigênio, oxigênio, hidrogênio, né? Então, o oxigênio, vocês estão vendo que ele é. Opa, perdão. Vocês estão vendo que ele é muito eletronegativo, tudo bem? Então, ele vai puxar os elétrons do hidrogênio, que é pouco eletronegativo, para cá, tendo um polo positivo, um momento de polo positivo e dois momentos de polo positivo e um momento de polo negativo. Tudo bem, gente? Tranquilo? Então, quando eu pegar e interagir água com cloreto de sódio, vocês concordam que vai ter uma mistura boa? Por quê? Porque eu tenho dois momentos de polo da água, um positivo e um negativo, e eu vou formar dois íons. Então, aqui, quando eu misturar a água com cloreto de sódio, realmente o cloro vai ficar um íon negativo e o sódio vai ficar um íon positivo. E aí, o que é positivo interage com a parte negativa da água, que é o oxigênio, e o que é negativo do sal, que é o cloro, vai interagir com a parte positiva da água, que é o hidrogênio. Então, eu vou formar uma solvatação, uma mistura bem legal, de que forma que o sal se dissolva muito bem em água. E aqui eu estou falando de uma mistura íon-água, tudo bem? Porque formou dois íons, ó. Tranquilo? Beleza? Certo? Tudo Professor, bem? então, o que exatamente, mais resumindo, a questão é que como os dois são polares, aí eles vão ter mais facilidade para se misturar. Ao contrário, se um fosse polar e o outro apolar, aí eles não iriam se misturar. Exatamente. Porque se aqui eu tenho interações intermoleculares polares, né? Por exemplo, ponte de hidrogênio, íon de polo, né? Então, que tem polos que vão se interagir. Quando eu tenho uma substância apolar, por exemplo, uma gordura, né? A interação intermolecular entre carbono-carbono e carbono-hidrogênio, que é a maior parte dessa molécula, ela não é uma interação polar, né? Ela é uma interação apolar. Então, ela não vai interagir e se misturar bem na água e nem em íons, tudo bem? Então, ela vai misturar com outra substância apolar, tudo bem? Então, de certa maneira, semelhante dissolve semelhante. Tranquilo? Mais alguma dúvida sobre essa parte, gente? Podemos ir para frente? A molécula de gordura é essa que tem o ácido carboxílico no final? É essa Ah. daqui, ó. Ela tem uma partezinha polar, né? Aqui é bem polar, né? Mas olha o tamanho da parte apolar, ó, olha o tanto de carbono, carbono, carbono hidrogênio que tem, né? Então prevalece a característica apolar dela, tá bom? Ok. Certo? Tranquilo, né, gente? Certo. Então vamos. Aí, lembrando, né, que eu falei para vocês que quando eu misturo soluto com solvente, as moléculas do soluto têm que se separar
Isso gera uma entalpia, gera um calor. Ou essa entalpia, ou ela é positiva ou ela é negativa. Quando ela é positiva, significa que ela é endotérmica, ou seja, que ela puxou calor do meio, ela absorveu o calor. Quando ela é negativa, ela é exotérmica, ou seja, ela liberou calor, tudo bem? E eu tenho três processos de liberação ou absorção de calor: delta 1, delta 2 e delta 3, né? No delta 1 é a separação do soluto, no delta 2 é a separação do solvente, e no delta 2 é a separação do solvente, e no delta 3 é a mistura do soluto com o solvente. E aí eu vou saber se a dissolução ela é endotérmica ou exotérmica somando os três valores de entalpia. Tudo bem? Tranquilo? Tranquilo. Certo? Vou para frente, vocês não estão falando nada. Então, olha aqui um exemplo, ó. Durante a mistura entre água e iodeto de potássio, olha o que que aconteceu. Teve duas fases, ó. Uma fase primeira, na qual eu tenho positivo a entalpia, ou seja, eu tenho absorção de calor. E na segunda parte da mistura, eu tenho, né, uma entalpia negativa, ou seja, eu tenho liberação de calor. Mas a dissolução final, eu tenho que ver o saldo dos dois. Então, o saldo dos dois, o que que eu vou ver? Eu vou ver o número dos dois, qual que tem o maior número, né? Então, somando os dois, dá uma diferença de mais 13 quilojoules por mol. Se a diferença é positiva, então essa dissolução ela é endotérmica, ou seja, ela no final, no saldo, ela absorveu o calor. Tranquilo, gente? Sim. Beleza. Certo. Bom, e aí nós temos aquele gráfico do coeficiente de solubilidade que a gente estava falando, não é? Então, olha só. Vamos supor que eu tenho um sal X, né? E aqui é a sua solubilidade em gramas por 100 ml de água, certo? Bora lá. Vamos supor que aqui é a temperatura, né, de 25 graus Celsius, certo? E nessa temperatura, o coeficiente de solubilidade dela, como a gente já tinha falado, era 30 gramas, né? Se eu pôr uma quantidade de 15 gramas, eu vou ter uma solução homogênea ou uma solução heterogênea? Homogênea. Homogênea, porque eu estou colocando menos sal do que a quantidade que a água consegue dissolver tudo e fazer uma solução homogênea. Se eu colocar 30 gramas, eu vou ter uma solução homogênea ou heterogênea? Homogênea. Homogênea saturada, né? Que é o máximo que eu Sim. posso colocar em 100 ml de água. E se eu colocar 90? Aí fica heterogêneo. Isso, porque vai dissolver um pouco, né? Mas vai formar um precipitado, um corpo de fundo, que é um resto de sal que a solução aquosa não conseguiu, né? Que a água não conseguiu dissolver totalmente. Então aí eu já tenho uma mistura heterogênea. Tudo bem? Isso vai me dizer é o gráfico de coeficiente de solubilidade. Tranquilo? Vamos para frente então. Bom, esse daqui não precisa. Bom, as misturas, né, elas podem ser de duas formas. Uma dissolução de substância covalente, por exemplo, a água, ela se mistura com açúcar, não se mistura? Só que o açúcar não é um íon, é uma molécula, tá certo? Então, quando eu tenho uma dissolução de água em açúcar, é uma dissolução de duas substâncias covalentes, né?
Agora, quando eu estou dissolvendo o sal na água, você concorda que ele vai ficar Na mais, menos? Então, agora já não é uma mistura de moléculas, é uma mistura de íons. Tranquilo? Então, geralmente, os sais, eles fazem mistura de solução de substância iônica, porque em solução aquosa, eles liberam, né, íons, certo? Tranquilo? Bom, e aí, só mostrando, né, quais são os dois tipos de diluição, diluída e concentrada. Diluída é quando eu tenho pouco soluto, e concentrada é quando eu tenho muito soluto na proporção pela quantidade de solvente. Tranquilo? Beleza, né, gente? Beleza. Bom, e aqui só mostrando alguns coeficientes de solubilidade em água, né, por grama, por 100 gramas de água, só mostrando, né? Então, os sais, eles têm coeficientes de solubilidades diferentes, né? E a temperaturas diferentes, eles também têm coeficientes de solubilidades diferentes. Por exemplo, ó, o hidróxido de sódio a 100, a 0 graus Celsius, ele consegue dissolver 42 gramas por 100 gramas de água. Enquanto a 100 graus Celsius, sobra 347, só para ver o tanto que a temperatura interfere. Tudo bem? Bom, e aqui só um resuminho, né? Solução gasosa, solução líquida, né? Solução líquida, sólida e gasosa. Quando a solução é sólida, eu tenho uma mistura de sólido mais líquido, sólido mais gás, sólido mais sólido. E na solução gasosa, sempre é. Sempre gás mais gás. E quando é líquida, pode ser líquido líquido, líquido gás ou líquido sólido. Tudo bem? E os tipos de solução, né? A solução não saturada é a solução diluída. A solução saturada é quando eu tenho o máximo de soluto que cabe na quantidade de solvente sem formar corpo de fundo. E aí eu tenho uma solução saturada com corpo de fundo, certo? Que é quando eu tenho mais sal do que, na verdade, a quantidade de solvente consegue comportar. E a solução supersaturada, que é uma concentração de soluto acima da capacidade do solvente, né? Quando eu faço isso, geralmente eu faço por mudança brusca de temperatura ou de pressão, tá certo? Tranquilo? Então, qual que eu tenho que saber? Os mais importantes são essas três primeiras: não saturada, saturada e saturada com corpo de fundo. Tranquilo, gente? Podemos ir para os exercícios agora? Sim. Então, vamos. Sim, bora. Bora, então vamos. Oi, o que que eu fiz aqui? Bom, vamos lá. Questão 1. Vocês acertaram? Qual que vocês marcaram? Ixi. A correta era a letra D. Ó, vamos lá. Qual das alternativas abaixo descreve um processo de dissolução de uma substância iônica? Então, se é substância iônica, o soluto tem que ser um íon, não é isso? Sim. Certo? Beleza, gente? Sim. Então, exemplos de íon. O mais comum que a gente tem é o sal, né? Tudo bem? Então, vamos lá. Letra A. Quando o soluto C12H12O11, C12H22O11 é dissolvido em água, as moléculas de água rodeiam os íons formados em solução. Gente, isso daqui vai formar íon, na opinião de vocês?
E são açúcar, não. Tá? E são de sacarídeo. Então, não vai formar açúcar. Não vai formar íon, tá bom? Só forma íon, geralmente, se for sal. Certo? Então, não vai formar, porque esse daqui é um açúcar. Tudo bem? Certo? Tudo bem. Uhum. Bom, olha a B. Quando C2H5O2, C2H5O2 é dissolvido em água, as interações de dipolo-dipolo se estabelecem entre as moléculas de água e de etanol, ligações de hidrogênio. São da mesma ordem de grandeza das atrações do mesmo tipo entre as moléculas de etanol, bem como as moléculas de água. Tá certo, mas olha só, ele está perguntando qual das alternativas descreve um processo de dissolução de substância iônica. Etanol vai formar íon em água? Não. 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 Certo. Aí letra C. O tetracloro de carbono ocorre quando as moléculas ocorrem, a dissolução dele ocorre quando as moléculas de água se envolvem em partículas de sólido e soluto, dissolvendo. Gente, tetracloro de carbono vai formar íon? Não. Também não, porque ele não é um sal. São né? dois não metais né, também, né, professor? Então, não vai formar íon também, tá certo? E letra D, cloreto de cálcio. Eu tenho A metal com o metal, certo? Dissolvendo em etanol. Então, você concorda que a partir daqui eu vou formar íon? Lembra lá da química geral, da química inorgânica? CaCl2, né? Eu vou formar para cá e para cá, né? Ca2+, mais cloro menos. Não é isso? Então, aqui eu vou formar dois íons. E esses íons vão interagir com o etanol, por exemplo. E aí eu vou ter uma formação, uma interação iônica, certo? Uma dissolução iônica. Tudo bem? Tranquilo, gente? Não. Não? Qual que é a dúvida? Hein, gente? Conversa comigo. Oi. Hã? Professor, sobe um pouquinho na questão acima, nas outras opções. A C? Qual opção? Me fala. Mas igual aí, na C. A gente tem uma que gera íons, que é a água. Ai, disfarça, é o sal. Entendi? Agora eu entendi. Ele não é sal, não, né? O tetracloro de carbono não é sal, não. Tá? Para ser sal, tem que ser um metal e ametal. Aqui os dois são ametais, né? Tudo bem? Então, no caso, a letra D foi a certa, que é a única que tem uma ligação iônica correta. Isso. Lembra aqui, ó, que o cloro é ametal, não é? E o cálcio não é um metal? Então, aqui é ametal com metal. Quando eu coloco em água, ele vai formar íons. É só isso. Tudo bem? Entendi. Tranquilo? Uhum. E, por último, a letra E. O processo de solução do soluto CO2 em água ocorre, pois as moléculas do solvente bombardeiam as partículas de CO2, fazendo as mesmas se desprenderem, dispersarem no líquido, ficando ao redor por moléculas de água. Tá, isso não tem nada a ver com interação iônica, né? De solução iônica. Tudo bem, gente? O que vocês tinham que saber aqui? Saber o que é um sal, o que não é. O sal seria o que ele faz interação quando eu tenho uma ligação metal com a metal, né? Vocês tinham que saber a tabela periódica.
Tudo bem? Tranquilo, gente? Sim. Vamos para o próximo. Ó, avalie as trocas de entalpia entre o sistema do meio quando um mol de brometo de sódio se dissolve em água a uma pressão constante para se formar uma solução diluída. A energia total de formação é um processo endotérmico ou exotérmico? É só somar, né, gente? Se eu tenho mais 728, é liberação ou absorção? Mais 700... absorção. E mais 741. Liberação. E menos, perdão. Liberação. Menos é liberação. Liberação. Gente, vai dar essa diferença aqui vai dar positiva ou negativa? Negativa. Negativa. Então vai ser um processo endotérmico ou exotérmico? Exotérmico. Endotérmico, liberação de energia, né? Quanto que dá essa conta aqui? Dá menos quanto? 13, é? Isso, então vai dar menos 13. Vamos julgar. É um processo endotérmico? Já tá errado, não, né? Vamos para baixo. É um processo exotérmico, pois a formação de solução libera 13 kJ por mol de energia. Tranquilo, né? Sim. Muito fácil essa, né, gente? Essa é boa. Sim. Beleza. Muito de boa. Para a próxima. Essa o senhor pode colocar na prova, viu? A primeira não. É só porque precisa saber um pouquinho de química geral. Então, vamos lá. Três. O gráfico. Deixa eu ver se alguém falou alguma coisa aqui. Parece que alguém falou alguma coisa. Ai, cadê? 2 é B. A 2 é a B. Vocês acertaram? Alguém perguntou alguma coisa, né? Responde aí pra mim. Que eu não tô achando aqui o negócio. E a 3, vocês acharam difícil? Não pode tirar uma sacola, né? É difícil também. Difícil ou fácil? Enjoada. Não, difícil ou fácil? Fácil, só analisar. Qual que vocês marcaram? Hã? Qual que vocês marcaram, gente? Não lembro. Nossa, eu marquei a supercristal. Super saturada, eu acho. Tá, então vamos ver. Ó. O gráfico a seguir representa a solubilidade de KNO3. Então, KNO3 é isso daqui, né, gente? É o primeiro, né? KNO3 em água, em pressão constante, certo? Qualquer ponto sobre a linha da solubilidade KNO3 representa uma solução saturada. Olha lá, ele já está explicando para a gente o que é coeficiente de solubilidade, né? Suponha que a preparação de uma solução saturada de KNO3 em água é de 100 gramas a 60 graus Celsius e posteriormente resfriada até 20 graus Celsius, após o resfriamento, quando a solução é agitada, ela passa a ser classificada como? Tá, isso daqui é assim, ó, gente. Quando ele tava a 60, quantos gramas ele tinha? Mais ou menos, vamos pôr 100 e pouquinho. É, e aí quando ele passou para 20 de uma vez, ele foi para quanto, coeficiente de solubilidade? Zero. Próximo de 30, não é? Certo? Então, olha só o que ele fez. Ele estava a um coeficiente de solubilidade, né? Se é uma solução saturada, ele tinha o máximo que estava dissolvido, né? Então, ele estava a 60. E aí, quando ele baixou para 20, ele ainda tinha mais de 100 gramas de sal mais de 100 gramas na temperatura de 20. Então, se vocês concordam que ele tinha mais de sal do que a quantidade de água comportava naquela temperatura? Concordam? Não,
Hã? Não entendi sua pergunta. Vamos lá, ó. Ele tá falando que tinha uma solução saturada, né? Uhum. E se ela é solução saturada, significa que tem o máximo permitido na solução. Então, vamos lá. 200. Se ele tava a 60 graus, certo? Quantos gramas ele tinha? Vamos pôr aqui 120, mais ou menos, né? 120 gramas por 100 ml de água. Solubilizado todo? Sim, porque está saturado, não é? Concorda? Quando abaixou para 20 de uma vez, olha só a quantidade que a água suporta de sal a 20 graus Celsius. Aproximadamente 30, não é? E olha quanto que ele tinha. Continuou tendo 120. Cento e tanto, não é? Certo? Quando a gente faz uma mudança de temperatura muito brusca assim, quando a gente fala que ela é uma solução super saturada, significa que eu tenho uma quantidade muito maior de sal dissolvido do que é permitido nessa temperatura. Mas aconteceu porque eu tive uma mudança de temperatura muito repentina. E essa solução supersaturada, ela é extremamente instável. Qualquer mudancinha que a gente fizer, ela forma um corpo de fundo. Tudo bem? E aí, o que, que ele falou? Ele falou que resfriou e depois que ele resfriou, ele movimentou. Na hora que ele movimentou, ele desestabilizou a supersaturada. E aí, o que acontece? Toda essa parte aqui, ó, que estava dissolvida de forma supersaturada, ela virou corpo de fundo. Tudo bem, gente? Sim. Tranquilo? Então, o que seria a resposta? Vamos ver. Suponha que uma solução, que uma preparação de solução de KNO3 em 100 gramas de água a 60 graus, posteriormente resfriada a menos 20. Então, aí virou supersaturada, né? Após o resfriamento, quando a solução é agitada, o que que acontece? Forma o corpo de fundo, né? Então, ela vai ter um corpo de fundo provavelmente. Então, a resposta certa seria saturada, né? Com cristais de excesso depositados no fundo da solução. Tranquilo? Mas então, professor, ela é super saturada só antes de agitar, é isso? Isso, porque super saturada significa que eu não tenho corpo de fundo. Eu tenho mais do que a solução consegue se segurar por alguma mudança repentina de temperatura, tudo bem, mas aí na hora que eu ponho qualquer movimentação, qualquer desestabilização do sistema, na hora vira corpo de fundo, tudo bem? Sempre que é um corpo de fundo, ela é saturada? Oi? Sempre que tem esse corpo de fundo, ela é saturada? Sim, com certeza. Com certeza, porque ela vai dissolvendo até o máximo. Acabou o máximo, vira corpo de fundo. Não tem como ter mais corpo de fundo e a solução não ser totalmente saturada, porque ela só começa a formar corpo de fundo quando ela está saturada. Tudo bem, gente? Uhum. Então, vamos para a próxima. Bom, 4. A dissolução de 5 gramas de hidróxido de potássio em 100 ml de água forma uma solução homogênea e com caráter básico. Como essa solução pode ser classificada avaliando os estados físicos do soluto e do solvente e ainda a natureza do soluto, considerando a propriedade do soluto em conduzir ou não corrente elétrica em solução aquosa? Bom, vamos ver qual que vocês colocaram aqui. Bom, gente, quando eu misturo hidróxido de potássio em água, vocês acham que vai produzir íon? Você lembra? Hidróxido de potássio é uma base, não é? Não, quando é dissolvido em água, ele vira K+, mais OH-, não é? Então, vai virar um íon, não vai? Concorda? Um íon básico, né? Porque vai liberar OH-. Lembra disso da química geral?
Lembra? Aqui, ó. Desse jeitinho aqui, ó. Vai formar uma solução líquida e eletrolítica. Porque quando tem o hidróxido de potássio, né? Vai virar K+, mais OH-. Certo? Uhum. Tem íons, ela é eletrolítica. Então, a resposta certa era a letra B. Certinho, gente? Sim, certo. E por último, a questão 5. Né? A questão 5, a minha ficou esquisita. Não sei se a de vocês está assim também. É. Para formar uma solução de soluto de iodo, né? Que é composto por ligações covalentes, é mais aconselhado dissolver o mesmo utilizando o solvente água ou solvente álcool? Qual que vocês colocaram, gente? Eu marquei a B e estava errado. É, eu não estou entendendo essas questões, esse estranho aqui. O que está escrito na letra A de vocês? Fala para mim. A nossa também está bagunçada desse jeito, professor. Tá bagunçada? Gente, então não tem mais. É, estranho porque eu não estou entendendo isso daqui. Esse CH, esse OH aqui. Eu acho que ficou algum erro aqui de formatação. Nessa questão. Eu não tô conseguindo interpretar o que eles colocaram aqui. Tudo bem? Sim. Gente, tudo bem quanto às quatro primeiras questões? É, mais ou menos. Vocês estão vendo qual que é a dificuldade de vocês, gente? A dificuldade de vocês é na química geral. É saber o que, que é uma base, o que, que é um sal. O que, que é um ácido, interações intermoleculares, tudo bem? Na verdade, eu acho que a dificuldade é na interpretação da pergunta. Da pergunta, né? Aham. Certo. Mas deu para entender mais ou menos a matéria? Porque, assim, depois que você explica, que interpreta a pergunta, você explica os conceitos da química geral, pelo menos eu conheço, então. Depois que você explica o que a pergunta quer dizer, aí fica fácil de associar. Mas Tá eu certo. acho que é a interpretação da pergunta que tá esquisita. Tá certo. A dificuldade de vocês é tentar associar os conceitos de química geral para interpretar as perguntas dos conceitos de físico-química, não é isso? Tá certo. Eu vou tentar pensar um jeito de facilitar isso para vocês. Aí eu vou ver se na aula que vem a gente faz um resumo dessas principais propriedades para vocês lembrarem, né? E relembrando. E aí eu vou ver de um jeito que tá, às vezes melhora um pouco na hora de vocês interpretarem essas questões, tá bom? Tá bom. Tá certo? Bom, gente, então podemos finalizar, então? Sim. Certo? Essa segunda parte eu gravei, eu vou mandar para vocês lá no YouTube, tá bom? Tá Então, fica de boa, vai dar certo, tá bom? É, à medida em que a gente for mexendo na plataforma, acredito que vocês vão acostumando com essas questões, tá certo? Então, bom. Certo. ótima semana para vocês. Não precisa fazer o desafio, tá? E até semana que vem, tá? Um abraço para vocês. Tchau, tchau, boa noite. Eu também.